Vaias, gritos, troca de acusações. Por volta das 4h20 da manhã desta quarta-feira, a Câmara aprovou uma versão das 10 medidas inicialmente propostas pelo Ministério Público para o combate à corrupção. Mas você sabe o que exatamente foi aprovado pelos deputados? Vamos ver agora na reportagem. Quase 7 horas de discussão. Alguns pontos ficaram pelo caminho, outros foram incluídos. O texto principal foi aprovado com a criação do crime de Caixa 2. Hoje, o dinheiro não contabilizado de campanha é enquadrado em outros crimes, como lavagem de dinheiro e corrupção passiva. Haverá um crime específico, com pena de 2 a 5 anos. Isso vale tanto para quem dá, quanto para quem recebe o dinheiro. Os partidos poderão ser responsabilizados pelos desvios, inclusive pelo Caixa 2. A multa chega a 30% da cota anual do fundo partidário, o que pode ser repetido até que a reparação do dano seja feita. As penas para a corrupção foram todas agravadas. Elas aumentam de acordo com o valor desviado. No limite, a corrupção será crime hediondo, quando o produto do roubo for maior que 10 mil salários mínimos. Em valores de hoje, mais de 8 milhões e 800 mil reais. Na prática, isso significa que esse crime vai ser tão grave quanto um homicídio. O texto aprovado pela Câmara inclui ainda 2 listas de crimes que podem ser cometidos por promotores e juízes, que não estavam na proposta original. Entre eles, atuar com motivação política e opinar na imprensa sobre processos ainda não julgados. O abuso de autoridade será punido com pena de 6 meses a 2 anos e mais multa. A Câmara exerceu seu papel institucional, o seu papel no processo democrático. O sistema democrático tem o poder executivo, né, que executa, o poder legislativo que aprova as leis, né? Nós recebemos uma matéria que veio, né, da sociedade com muito apoio, nós discutimos e nós aprovamos, né, 13, 14 pontos do relatório, 15 pontos do relatório do relator na comissão e rejeitamos a outra parte. Acho que o que precisa ficar claro é que, de forma muito objetiva, a Câmara, o Poder Legislativo, com o Poder Executivo e o Poder Judiciário, eles trabalham de forma independente e harmônica. Sem dúvida nenhuma, na madrugada de ontem para hoje, a Câmara dos Deputados exerceu a sua independência legislando de forma democrática, constituindo um quórum em cada uma das votações, quase sempre, e se tivéssemos, poderíamos ter em todas as votações, quórum de emenda constitucional.